Já agradecer a participação de vocês, maciça, numa segunda-feira de manhã, exemplo para muitas pessoas. Treinei. Aí eu falei, eu quero correr bem. E eu tô aqui, eu tô feliz. Agora eu vou correr São Bernardo do Campo. E eu vou falar, os pessoal foi muito caloroso. Eu fiquei bobo de ver, olha. A gente ganhou saco de lanche, ganhou maçã, ganhou banana, muita coisa. Eu adorei vir aqui correr. Eu tava tão ansiosa, mas tão ansiosa que, nossa, eu entrei tremendo e saí tremendo. E eu fiquei muito feliz depois que eu corri. Muita felicidade.